eu tenho fé em ti. Por ti rezei também, em fogo sempre te vi. Descendo sobre alguém, ensinaste a perdoar aqueles que têm pecados, os que a Deus vão confessar serão todos perdoados. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vem. Vai, vai. Olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, assemeada por Deus. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vem. Vai, vai. Vem trazer a devoção. Oh, oh, oh. Com a fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Santa Isabel exclamou: não há roças como estas, coroa e rainhas deixou, símbolo das nossas festas. Procissão eu quero ver, com ritmo e beleza, sopas quero comer, pão e vinho sobre a mesa. Oh, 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 oh. Espírito Santo, olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, assemeada por Deus. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vem. Vem, vem. Vem trazer a devoção, com a fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, assemeada por Deus. Oh, oh, oh. Espírito Santo, vai. Thank you.
vida. Olha o José aqui, ó. Bom apetite, bom apetite. Olha aqui uma senhora a acabar de chegar do Canadá, ó. Oh, do Canadá. Não é do Canadá, é? Pessoal da Califórnia. Estão a gostar, ainda não foram embora. É bom sinal. Ah, vai, tá bom. O Cardoso está nervoso. Vamos lá. Vamos lá comer. Vamos lá. Foi 20, foi? Ou é 18? É 18. Ou 15. Obrigado. Já perdeu o cabelo de 15 anos. A espinha toda, vá lá. O vinho fica para lá. Fica melhor assim. Fica melhor assim. Vá comer a sopa toda, vá lá. Isso é para mim, né? Ah, David, come a sopa toda, come a sopa toda. Espetáculo. Vamos para a Califórnia. Aguardente. Pô, a comer sopas e a beber aguardente. A unha da foto. Eu vou cortar essa parte da aguardente. Tem que ser aguardente. Tem que ser aguardente. É bem para a América, é para a América. É bem para a América e agora.
para eles a porcaria, tirem-me essa porcaria daqui para fora. Queres ir para a América agora? Porcaria? Então, para fazer. Ah, faria com porcaria, rima. Faria com porcaria. É, rima, rima. Nunca me enganou. Vai comer a sopa toda. Está agora todo grande, está ao lado da sua irmã. É verdade. Oh, está a ver. Oh, mais inchado. É, agora vê se o vinho está bom. Não tens desse? Não é bom? De onde é esse vinho? É do Pico. Ah, um está de folga, é assim mesmo. Também merece. O seu bispo aqui. Ó Vitor, não está bem acompanhado, hein? Não fala com ninguém. Ou não fala comigo, hein? É bom, é bom. Leva para a adega esse bocadinho, leva isto para a adega. Está passando. Vai comer a sopa toda, vá lá. Já falta pouco. Comer a sopa toda. Já falta pouco, já. Falta pouco? É só lembrar o prato agora. É, a taterrina está vazia. É, o outro tinha fome. Havia fome? Foi ontem da tourada, a tourada deu fome. Come a sopa toda, vá lá. O teu pai não está a ver. Come a sopa toda. Olha isso. Olha isso. Ah, ele está aqui, ele está aqui. Bom dia, bom dia.
deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.